por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações da alma. Nós, corações a Deus. Demos graças ao Senhor Jesus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. O nosso dever de salvação é dar graças sempre. Senhor Pai Santo, Deus eterno e poderoso, por Cristo, Senhor Jesus. Hoje vós nos concedeis a alegria de festejar os apóstolos São Pedro e São Paulo. Tendo o direito a proclamar a fé, como a Igreja primitiva sobre a herança de Israel. Paulo, mestre e doutor das nações, anunciou-nos o Evangelho da salvação. Por diferentes meios, os dois congregaram na única família de Cristo, e unidos pela coroa do martírio, recebem hoje por toda a terra igual a essa. Por essa razão, os anjos celebram vossa grandeza. Santos, portanto, nossa. Concedei-nos também a nós, associados.